Fala galera oculta! Este relato de hoje foi um dos primeiros que eu gravei no canal, mas naquela época eu ainda gravava o áudio pelo celular, e hoje em dia galera, eu já uso microfone e placa de áudio. E na minha opinião, este relato foi o melhor de todos que eu já contei aqui no canal. Então, você que ainda não viu, eu peço que assista até o final, que vale muito a pena. E você que já viu, eu peço que assista de novo com uma boa qualidade. E também para relembrar esse clássico. Vamos ao relato. Olá, Elite Oculta. Me chamo Robert e tenho 52 anos. Este relato ocorreu comigo há 10 anos atrás, na cidade Tabatinga, Amazonas. Esta cidade fica na divisa do Peru e Colômbia. Resumindo, é um verdadeiro fim de mundo. Na época, eu era caminhoneiro e tinha que levar uma carga da Fiat até Manaus. E aproveitando a viagem, eu fui levar um reaproveitamento de carga para Ipixuna. Agora, pense em um fim de mundo, mais fim de mundo que o Acre. Sim, agora multiplique por 10 e você vai ter a cidade de Ipixuna. Bom, nessa viagem eu estava com um amigo, e este amigo se chama Jubileu. Assim que chegamos em Tabatinga, fizemos a entrega do restante da carga. Não sabíamos o que era a carga, pois como falei, este foi um serviço à parte, que me contrataram de forma anônima e me ofereceram 10 mil reais para trazer junto essa carga no caminhão. Bem, já que eu estava indo para Manaus e Tabatinga fica a aproximadamente 1.000 quilômetros de Manaus, levei a carga. De forma alguma, eu poderia desviar a minha rota, mas como eu trabalhava terceirizado e o caminhão era meu, então eu fui, pois 10 mil reais é muito dinheiro. Assim que cheguei na cidade, eu fui contatado por um homem desconhecido. Ele me passou o endereço do local, de onde era para levar a carga, e assim eu fiz. Claro que havia muito risco, poderia ser um assalto ou até mesmo um golpe. Mas esse homem me contatou em Belo Horizonte, Minas Gerais, e me pagou 5 mil reais adiantado. Eu tinha que cumprir o acordo, e assim o fiz. Levei a carga onde foi solicitado. Eu e o Jubileu estávamos armados, caso precisasse nos defender. O local que chegamos era uma estrada erma de terra, e ficava rodeada de árvores. Nem o GPS funcionava ali. Assim que chegamos, retiramos a carga do caminhão, que era um caixote de aproximadamente 1 metro por 1,5 metro. Estava lacrado. Ao longe, avistamos um jipe se aproximando, com um homem e uma mulher. Eles se identificaram como os receptores da carga. Conferiram a mercadoria e em seguida me pagou o restante do pagamento. Tudo em dinheiro. O homem conferiu todo o dinheiro na minha frente e assim colocou a carga no jipe e foi embora. Antes deles saírem, Jubileu perguntou o que havia naqueles frascos que estavam dentro da caixa de madeira. A mulher, num tom agressivo, respondeu que não era da conta dele. Mas o homem riu e disse que era nitroglicerina. A mulher olhou para o homem com uma cara feia, e os dois foram embora com a carga. Bom, para mim e para Jubileu não fez nenhuma diferença, pois não tínhamos a menor ideia do que era nitroglicerina. Voltamos ao caminhão e combinamos de passar o resto do dia ali, em alguma pousada, e ir embora no dia seguinte. Bem, e assim fizemos. Passamos a noite em uma pousada. Essa pousada ficava um pouco afastada da cidade. A dona do lugar era uma senhora de aproximadamente 50 anos. Ela tinha um filho, um garoto de 15 anos, e só trabalhavam os dois ali. Percebi alguns hóspedes no local, mas não procurei amizade. Só havia mais um quarto na pousada. Bem, eu não vi nenhum problema em dividi-lo com Jubileu. Mas o problema é que só havia uma cama em cada quarto,
Então Jubileu dormiu no caminhão e eu fiquei com o quarto. No dia seguinte, Jubileu veio me contar algo assustador que havia acontecido com ele. Ele disse que acordou durante a madrugada sem sono. E quando olhou pela janela do caminhão, ele viu uma moça muito linda passando. Ela tinha longos cabelos negros e aparentava ter uns 20 anos de idade. Ele logo pensou: por que uma moça tão linda está na rua a essa hora da noite? Ele acenou com os faróis do caminhão para a moça. Ela olhou para trás e deu um sorriso. Jubileu saiu do caminhão e foi até a moça. Os dois começaram a conversar. E Jubileu se ofereceu para levá-la até a sua casa. Ela aceitou, mas disse que morava pertinho e que poderiam ir a pé mesmo. E assim fizeram. Eles passaram por um cemitério que ficava em uma rua deserta de areia. E de repente começaram a ouvirem uivos saindo de dentro do cemitério. Eram uivos amedrontadores. A moça se assustou e começou a correr. Jubileu tentou correr para alcançá-la, mas as luzes dos postes foram embora, deixando o local em completa escuridão. Jubileu já havia perdido a moça de vista e tentou voltar para o caminhão, em plena toda aquela escuridão. Mas foi aí que ele sentiu algo perseguir. Ele escutava passos pesados o seguindo. Mas como ele era muito medroso, evitou olhar para trás. Mas logo aqueles passos foram ficando mais rápido, e aquela coisa começou a urrar atrás do Jubileu. Desesperado, ele tentou correr, mas caiu no chão. E quando olhou para trás, ele viu a silhueta da coisa mais horrenda que ele já viu em toda a sua vida. Ele conta que era uma criatura enorme, de uns 2 metros de altura, e tinha pelos negros acinzentados e olhos vermelhos como fogo. Neste momento, Jubileu ficou ali, paralisado no chão, apenas observando a criatura vir em sua direção. Aquela criatura vinha se aproximando dele, em passos lentos e pesados. Jubileu sacou a arma que sempre levava contigo e apontou na direção da coisa. E de imediato, a luz da rua voltou. E Jubileu pôde ter certeza daquilo que estava parado em sua frente. E assim que a criatura viu que Jubileu apontava a arma em sua direção, em questão de segundos, aquilo correu e entrou no mato, que ficava na lateral da rua. Ele conta que aquela criatura corria muito rápido. Era como se corresse 80 km por hora, de tão rápido. E mesmo assim, ele disse que ainda estava sendo modesto, pois a criatura foi tão rápida que nem deu tempo dele ver direito. Bem, ele levantou rapidamente e correu em direção ao caminhão. E quando ele pensava que não poderia ficar pior, acreditem, a situação ficou muito pior. A criatura o perseguia por dentro do mato. E a todo momento, ele correu focado na criatura que corria dentro do mato. E mesmo que ele não conseguisse vê-la, ele escutava o barulho do mato se quebrando. Jubileu olhava para todos os lados da rua para ver se avistava alguém. Mas o que ele viu foi muito pior. Havia outra criatura com as mesmas características da criatura que o perseguia pelo mato. Jubileu pegou a sua arma e deu um tiro para cima. Imediatamente, ele olha em sua volta e já não via mais nada. A criatura que estava em cima do muro do cemitério já não estava mais lá. E os barulhos que ele ouvia de mato se quebrando também pararam. Ele pensou de vir para a pousada onde eu estava, mas ficou com medo das portas estarem trancadas e ninguém o ouvir. Além do mais, a pousada estava mais distante do que o caminhão. Ele entrou rapidamente no caminhão
e se trancou lá dentro. Ele ficou completamente imóvel, sem fazer barulho algum. Mas ele conta que aqueles mesmos passos pesados rodeavam um caminhão. Mas não era apenas um, eram vários. Era como se ali estivesse três ou quatro daquelas criaturas. Depois de mais ou menos 10 minutos, aqueles passos foram parando, até diminuir e sumirem. E mesmo assim, Jubileu continuou no caminhão, imóvel, sem fazer barulho algum. Depois de algum tempo, ele pegou no sono e acordou no raiar do sol. Mas ele se lembrava de cada detalhe do acontecido e sabia que não foi um sonho. Sinceramente, eu não acreditei em nada do que Jubileu me contou. Achei que aquilo tudo foi um sonho, ou história de caminhoneiro. Mas mesmo assim, escutei toda a história com atenção e fingi acreditar. Disse para ele não se preocupar, pois estaremos fora de Ipixuna antes do pôr do sol. Pedi a ele para se acalmar e fomos tomar um bom café da manhã. Confesso que o café da manhã dessa pousada foi o melhor que já comi em todas as minhas viagens pelo Brasil afora. Comi um belo de um X caboquinho, que é o pão de Tucumã com queijo coalhado. Uma delícia. E tomei umas vitaminas de jenipapo. Nunca experimentei antes, mas foi a melhor vitamina que já tomei na vida. Jubileu, com seu jeito abaianado, comeu cuscuz com queijo, bolo de mandioca e suco de cupuaçu. Depois do café da manhã, fomos abastecer o caminhão e fazer algumas checagens para a viagem. Deixei o meu celular no quarto carregando, pois Jubileu usava o único carregador veicular que tinha. E o meu celular era um modelo Nokia 1100. Gostava muito desse celular, pois ele tinha lanterna. Abastecemos o caminhão e fizemos algumas calibragens no pneu. Então retornamos para a pousada. Bem, não levamos nem uma hora para retornar. Mas quando entro no quarto, para minha surpresa, todas as minhas coisas estavam reviradas. Diferente de como eu havia deixado. A minha cama estava toda bagunçada e o meu celular havia sumido. Ah, mas eu fiquei muito nervoso. Procurei a dona Lourdes, a dona da pousada, para esclarecer isso. Pois tinha uma forte suspeita que o seu filho havia entrado no meu quarto. Pois adolescentes têm essa mania de mexer em coisas alheias. Além do mais, ele era o único na pousada naquela manhã. Na recepção, havia apenas o garoto. Eu, com muita raiva, o perguntei se ele havia entrado no meu quarto. E ele disse que não, pois estava na escola e tinha chegado fazia uns 5 minutos. E além do mais, só a mãe dele tem as cópias da chave dos quartos. Peguei o celular de Jubileu e liguei rapidamente para o meu celular. Mesmo sabendo que quem quer que o tenha roubado, provavelmente já havia se livrado do chip. Mas para minha surpresa, o celular estava chamando e alguém o atendeu. Dava para escutar a respiração da pessoa na linha. E por mais que eu falasse alô, a pessoa não respondia e desligava. Fiz isso por mais duas vezes e aconteceu a mesma coisa. E depois da terceira vez, não atenderam mais. Bem, pelo menos agora eu tinha certeza que não foi o garoto que pegou o celular, pois ele estava ali, na minha frente sentado, apenas me observando. Falei para Jubileu que isso era um absurdo e que nós iríamos embora dali sem pagar a hospedagem. No mesmo momento, o celular de Jubileu toca. Ele atende. Era um homem que se identificou como Hércules. Ele perguntou se eu estava próximo e pediu para Jubileu me passar o telefone.
Este Hércules me disse que era um dos homens que havia me contatado para entregar a carga, ali em Pixuna. E me perguntou o que havia acontecido com meu telefone, pois ele ligou no meu celular e alguém atendeu, mas não disse nada. E quando ele ligou pela segunda vez, parece que a pessoa do outro lado da linha reconheceu a sua voz e disse: "Hércules!" E começou a rir, e em seguida desligou a chamada. Hércules me perguntou se eu estava trabalhando com mais alguém, e eu disse que não. Eu perguntei a ele se a voz era masculina ou feminina. Ele disse que era feminina. Então, ele não disse mais nada a respeito disso. E em seguida, me perguntou se eu queria receber os 5 mil reais. Eu disse lógico. Eu perguntei o que eu tinha que fazer. E ele disse que eu precisava buscar uma carga em Manaus e trazer de volta aqui em Pixuna. Disse a ele que iria consultar o Jubileu. E o Hércules me disse que ligaria de volta em meia hora. Perguntei ao Jubileu se ele topava ganhar 2 mil reais se fosse comigo em Manaus buscar uma carga. Ele topou, claro, e ainda disse brincando que aqui no Amazonas estava ganhando muito mais dinheiro que em Minas. Assim que o Hércules retornou à chamada, eu disse a ele que topei. Ele me passou o horário para estarmos em Manaus amanhã, e também o lugar. E assim que eu voltasse com a carga, ele me ligaria falando o local para encontrarmos. Então, eu muito inocente disse a ele: "Passa aí logo o local que eu vou te entregar a carga, pois essas estradas não tem sinal algum de celular." E ele disse que não, pois se eu e Jubileu fôssemos pegos, os nossos captores saberiam onde eles estavam. E além do mais, não deveria me preocupar, pois eles saberiam a hora de nos contatar. Bem, ia ser uma viagem difícil, pois de Pixuna até Manaus teríamos que seguir por estradas clandestinas e fazer várias viagens de balsa. Mas era fácil, a única coisa que tinha que fazer era buscar uma carga em Manaus e trazer para Pixuna. E o resto do que o Hércules disse, eu não entendi foi nada. Pois eu sou uma pessoa que mal sabe ler. Agora pensem em Jubileu, coitado. Nem se fala. Ele era mais burro que uma porta. Bom, naquele mesmo dia, saímos de Pixuna, em direção a Manaus. Outro detalhe que esqueci de mencionar era que as pessoas que me contataram também pagavam uma grana extra devido ao combustível gasto, que por sinal era mais que o suficiente. Bem, era uma quarta-feira, e tínhamos que chegar até Manaus na sexta. Era um pouco mais de 1.000 quilômetros a percorrer, então fomos sem pressa, e durante a viagem paramos em uma casa noturna chamada Maciço de Brasília. Eu e Jubileu fomos no intuito de se divertir e pegar a mulherada. Mas qual não foi a surpresa de Jubileu de encontrar ali a moça que estava com ele no dia que ele avistou aquelas criaturas? Sim, a mesma moça que saiu correndo e deixou Jubileu para trás. Ela estava tomando cerveja com o senhor, e assim que ela viu Jubileu, ela ficou pálida, parecendo que viu um fantasma. A moça se levantou e foi falar com Jubileu. Os dois ficaram conversando. Ela disse que trabalhava ali, naquela casa noturna. E na noite passada, ela saiu correndo porque estava com muito medo. Jubileu a questionou o que ela fazia em Pixuna. E ela disse que a sua família mora lá. E enquanto eles conversavam, ela chamou Jubileu pelo nome. E ele ficou perplexo, pois em nenhum momento ele havia dito seu nome para ela. E na noite em que se conheceram, eles não tiveram tempo de se apresentarem,
Jubileu a questionou sobre isso. E ela disse que me ouviu o chamar por esse nome. Bem, deixamos isso pra lá. E ela se apresentou pelo nome de Jane. Bem, Jane e Jubileu ficaram ali, se conhecendo e aproveitando a noite. Por volta das 4 da manhã, voltamos ao caminhão e fomos embora dali. E assim que esquentávamos o motor do caminhão, veio um homem e bateu na janela do caminhão. Ele se apresentou como Steven. Ele disse que ouviu a conversa de Jubileu com a moça e que ela não se chama Jane, mas o seu nome verdadeiro é Jandira, e que não é nada bom o Jubileu se envolver com ela, pois ela anda com os caras perigosos, e muitos até dizem que são satanistas, e estão envolvidos em coisas pesadas, até mesmo no desaparecimento de pessoas. Jubileu questionou o homem e disse: "Se todos sabem, por que ninguém ainda chamou a polícia?" O homem começou a rir e disse que o Amazonas é um lugar sem lei. E em seguida, voltou para a casa noturna. Bem, acreditamos que era ciúmes, pois provavelmente ele inventou essa história porque deveria gostar de Jane, ou Jandira, sei lá. Demos partida no caminhão e seguimos viagem. Durante o trajeto, paramos em uma pousada, quilômetros aproximadamente, para chegarmos. Jubileu ligou para Jandira. Era em torno de 11 da noite. Ela atendeu e os dois ficaram conversando, até o sinal de celular desaparecer. Depois de 30 minutos, enquanto passávamos por uma estrada de terra, próximo a Forgoso, que dá de encontro com o rio Juruá. Bem, lembrando a todos que os lugares e nomes de pessoas que digo neste relato é real, pois assim, quem está ouvindo não chegue a duvidar da minha pessoa, pois tenho certeza que alguns de vocês conhecem muito bem esses lugares, e talvez até essas pessoas. Voltando ao relato. Assim que passávamos por uma curva estreita, nos deparamos com alguns troncos de árvores no meio da estrada. Aquelas eram estradas clandestinas, que são muito usadas para o tráfico de drogas e de armas. Mas eu e o Jubileu não sabíamos destes detalhes. Eu e Jubileu descemos do caminhão para remover os troncos de árvores e deixamos os faróis acesos para clarear o local. E assim que estávamos quase terminando, os faróis foram ficando fracos, até se apagarem. E pouco antes de se apagarem totalmente, Jubileu jura que olhou em direção ao caminhão e viu a Jandira ali parada. Em seguida, ouvimos um uivo estrondoso vindo da floresta que rodeava a estrada. Rapidamente, Jubileu saca o seu revólver. Eu também faria o mesmo nessa situação, mas havia deixado a minha arma no caminhão. A única certeza que eu tinha era que alguém deveria ter entrado no caminhão e apagado os faróis, pois não havia chance alguma da bateria acabar, pois a mesma estava com carga total. Jubileu me pediu que eu terminasse de retirar os troncos na estrada e que ele ia até o caminhão. Então me apressei, mas foi aí que eu vi uma criatura saindo do mato. A princípio, achei que fosse um javali. Não dava para ver direito, e só conseguia ver a silhueta daquilo. E foi quando a criatura se pôs de pé, e eu pude ver que parecia um cachorro. Porém, era muito grande e muito pesado. A criatura tinha os olhos vermelhos como brasa. Fiquei paralisado de medo. Olhei em direção ao caminhão para ver se avistava Jubileu, mas vi algo muito pior. Havia mais três daqueles demônios saindo do mato e indo em direção ao caminhão. E como eu disse, eu só vi a silhueta daquela coisa.
pois naquele lugar estava um breu. Eu não conseguia chamar Jubileu. E de repente eu escuto um tiro vindo do caminhão. Aquele disparo clareou tudo em minha volta. Em um rápido momento, eu pude ver nitidamente o que eram aquelas coisas. E sem sombra de dúvidas, eram lobisomens. Posso afirmar isso porque tenho vários amigos caminhoneiros que já avistaram essas criaturas nas estradas. E me descreveram a sua aparência. Porém, eu nunca acreditei. Mas agora, a prova dessa história estava ali, na minha frente. Pude contar, no mínimo, 4 dessas criaturas, mas não dava para ver direito, pois eles pareciam se mover em super velocidade. Pois ao mesmo tempo que estavam em um lugar, na hora do tiro, pareceu que sumiram e depois reapareceram. Sim, eu não tinha dúvidas. Aquilo era uma emboscada. E aquelas criaturas estavam ali para nos matar. E pareciam brincar conosco. Nós não tínhamos a menor chance contra aquilo. Em meio àquela cena, eu fiquei imóvel. O ar estava pútrido. E ao mesmo tempo, subiu um fedor imenso de cachorro molhado. Peguei o meu isqueiro e acendi para ver se via algo. Eu não era fumante, mas sempre carregava um isqueiro comigo, pois eu e Jubileu às vezes queimavam baseado para nos manter relaxado durante as longas viagens. E pela luz do isqueiro eu pude contar 4 daquelas criaturas. Um estava em cima do caminhão, farejando algo. 2 estavam na frente do caminhão. E o outro, eu só vi a sua silhueta, atrás de mim. Achei que aquela criatura fosse me matar. Mas em instantes, Jubileu buzinou o caminhão. A buzina do caminhão é ensurdecedora. Eu levei um baita susto. E olha que eu já estava em completo pânico. Bem, mas acabou que deu certo. A buzina assustou também aquela coisa. Jubileu gritou para que eu entrasse no caminhão. Eu não pensei duas vezes e corri com tudo em direção ao caminhão. E quando eu estava a apenas 2 metros da porta do caminhão, uma das criaturas veio com tudo e me derrubou no chão. Aquilo saltou em cima de mim e veio com as suas presas afiadas em direção ao meu pescoço. Rapidamente, eu coloquei o meu braço como escudo. E nessa hora, Jubileu já tinha ligado os faróis. E foi possível ver aquela criatura com mais detalhes. A coisa tinha o peso de um urso. E assim que cravou os dentes no meu braço, aquilo começou a sacudir a cabeça, como se quisesse arrancá-lo. E com toda certeza, conseguiria. Se não fosse o Jubileu fazer um disparo a queima-roupa na criatura. Aquilo deu um urro muito alto. E correu para o mato, me deixando para trás. Tirei a minha camisa e fiz uma compressa no meu braço. Entrei no caminhão rapidamente e Jubileu deu a partida, e saímos dali. O meu braço sangrava muito, mas a minha principal preocupação era sair dali, o mais depressa. Íamos a 40 km por hora, pois as estradas eram de terras e cheias de buraco. Naquele suposto atalho. E se fôssemos mais rápido que isso, o caminhão poderia tombar. As criaturas estavam perseguindo o caminhão. E quando de repente começaram a pular em cima. O impacto daquelas criaturas fazia o caminhão balançar. Aquilo parecia cenas de filme de terror. Jubileu começou a buzinar intensamente. E as criaturas se afastaram. Parecia que os ouvidos da criatura eram sensíveis a barulhos. Bem, depois de 2 horas de estrada, chegamos a Ipixuna. Jubileu insistiu em me levar para um hospital, mas eu disse que estava bem e voltamos para a pousada.
Sinceramente, eu não via a hora de voltar para Minas Gerais. E ainda estava em pânico por tudo que havia acontecido. Chegamos na pousada por volta de 2 da manhã. A dona Lourdes estava na porta da casa. Ela disse que escutou um caminhão se aproximar e foi confirmar se éramos nós. E em seguida, perguntou o que aconteceu com meu braço. Eu estava tão cansado que simplesmente não disse nada. Jubileu respondeu que eu havia sido atacado por um cachorro. Ela, num tom de sarcasmo, disse que tínhamos que tomar muito cuidado, pois ali na região havia muitos cachorros, e dos grandes. Eu entendi o que ela quis dizer com isso, mas ignorei e fui para o meu quarto. Nesta noite, Jubileu dormiu no mesmo quarto que eu. Ele colocou um cobertor no chão e se acomodou por lá mesmo. Ele não tinha mais coragem de ficar no caminhão. Bem, eu fui lavar o meu ferimento e tomei um susto, pois os ferimentos foram muito intensos. Voltei para o quarto e logo peguei o Jubileu no flagra, falando com a Jandira pelo telefone. Ele dizia a ela os detalhes de tudo o que aconteceu, mas eu tinha certeza que ela estava por trás de tudo aquilo. Eu e o Jubileu começamos a discutir. Eu disse a ele que foi ela que armou tudo aquilo para nós, mas estava muito cansado para falar sobre isso. Deixei isso para lá e fui dormir. Logo pela manhã, Hércules liga e disse que precisava da carga até as 8 horas da manhã. Jubileu disse a ele que era impossível, pois estaria me levando a um hospital, pois eu tinha sido ferido por um cachorro muito grande. Hércules imediatamente perguntou onde estávamos e passamos o endereço da pousada. Ele disse para não sairmos da pousada. Em 20 minutos, ele chegou em um sedã e com ele veio um casal. Este casal estava em uma van. Eles se apresentaram como Jucimeire e Jacinto. A Jucimeire parecia ter em torno de 30 anos e o Jacinto em torno de 40. Hércules pediu para ver o meu braço. E assim que tirei a compressa, para minha surpresa, estava bem pior do que antes. Já estava ficando roxo e dormente. Hércules rapidamente pediu para Jacinto e Jucimeire descarregar o caminhão e levar a carga. Jacinto e Jubileu esperaria na pousada até chegarmos do hospital. Bem, e assim fizemos. Entrei no carro do Hércules e fomos para o hospital. Assim que cheguei, imediatamente tomei vacina antirrábica e também a vacina dupla DT, que é uma vacina tão segura e eficaz quanto a antitetânica. E além disso, tomei 16 pontos no braço. Durante a volta para a hospedaria, Hércules me perguntou o que tinha ocorrido de verdade, pois a minha vida e a de Jubileu corria perigo se realmente tivesse acontecido o que ele estava pensando. Então, sem hesitar, contei toda a verdade para ele. Hércules não parecia estar surpreso com a minha história, e durante todo o caminho ele não disse mais nada. Assim que chegamos na hospedaria, ele nos pagou 5 mil reais e disse que precisávamos ir embora naquele mesmo dia, antes do sol se pôr. Jubileu disse que ainda precisava encontrar uma pessoa, a Jandira. Hércules, muito surpreso, perguntou se essa tal Jandira era uma moça parecida com a índia, de cabelos curtos e negros e pele morena. E dissemos que sim. E ele logo disse que com certeza a Jandira estava por trás de tudo isso que aconteceu com nós. Hércules nos perguntou se depois de tudo que tínhamos visto,
se agora acreditávamos em lobisomens. Eu afirmei que sim, e Jubileu também. E foi aí que o Hércules disse: Bem, isso não importa se são lobisomens ou algum outro tipo de fera. O que importa é que essas coisas captaram o cheiro de vocês. E virão atrás de vocês ainda essa noite. Perguntei a ele como ele sabia disso. E ele disse: Essas criaturas que atacaram vocês não são daqui. Eles vieram do Peru pela fronteira e pretendem se instalarem aqui no país, se não forem impedidos. As autoridades peruanas não sabem sobre essas criaturas. Porém, eles cometeram muitas atrocidades naquele país. E isso estava fazendo as autoridades investigarem e chegar perto de os descobrirem. Então, antes que isso acontecesse, esse grupo cruzou a fronteira e veio aqui para o Brasil. Até onde sei, eles são em torno de 12 membros. Eles têm um líder, o qual é conhecido como Aquiles. Eu não sei se esse é o seu nome verdadeiro, mas acredito que seja apenas um pseudônimo. Fiquei surpreso com cada palavra de Hércules, e eu perguntei o que esse grupo queria fazer aqui na cidade. Eles são conhecidos como a Matilha. Todos eles têm uma tatuagem de uma cobra no pescoço. Eles pretendem migrar o grupo inteiro para Manaus, mas por enquanto se estabeleceram aqui, próximo a Ipixuna. Pois antes de se migrarem, eles precisavam fazer o ritual da lua, para os fortalecerem. E a única feiticeira capaz de realizar esse ritual aqui no Brasil, residia ali, na cidade de Eirunepe, que fica do lado de Ipixuna. Jubileu interrompeu Hércules e disse que a Jandira não tinha nenhuma tatuagem de cobra no pescoço. Mas Hércules disse que ela não pertencia à Matilha, mas trabalhava para eles como bode expiatório. E agora, graças às burrices de Jubileu, a Matilha já deve saber de tudo. Hércules continuou dizendo: Eu e o meu pessoal caçamos e extinguimos essas criaturas. Não recebemos nenhum apoio de nenhum órgão do governo para fazer esse serviço. Mas o cabeça da operação é o governador peruano Félix Moreno e outras pessoas de poder de dentro do governo peruano. Nessa hora, eu já não entendi mais nada e pedi para Hércules, por favor, explicar melhor. Porque eu e o Jubileu estávamos mais perdidos do que cego em tiroteio. Hércules deu uma risada e disse: Vocês dois nunca, jamais, deveriam saber de nada disso. Mas estou contando tudo porque temo pela vida de vocês. E não quero me sentir culpado caso isso aconteça. Quando essa matilha começou a aprontar dentro do território peruano, as autoridades começaram a desconfiar de indícios de um grupo envolvido em magia negra, com poderes além da compreensão humana. Mas quando esse grupo soube que o governo estava em seu encalço, eles decidiram migrar para o Brasil permanentemente. E assim que chegaram em Tabatinga, descobriram que próximo a Ipixuna e a Eirunepe morava essa rara feiticeira, capaz de realizar o ritual da lua. Esse ritual pode deixá-los 10 vezes mais forte. A Matilha se encontraram com essa feiticeira e marcaram o ritual para a próxima superlua cheia, conhecida como Perigeu, daqui a 5 meses, que será no dia 19 de março de 2011. Nesse dia, a lua estará a 4 mil quilômetros mais próximo da Terra. E quanto maior e mais intensa a lua, maior os poderes serão concedidos para a Matilha. A única chance minha e da minha equipe é de os matarem antes desse grande evento, pois se este ritual for realizado com sucesso, será impossível os matarem. Eles não deixarão esta região até esse dia. Mas depois desse dia, eles pretendem migrarem para outras regiões,
e principalmente para Minas Gerais, aonde vocês dois moram. Fiquei perplexo com tudo isso que estava ouvindo. Olhei para Jubileu e ele estava com a mesma cara de bobo. Provavelmente não estava entendendo nada do que Hércules falava. E provavelmente deveria estar pensando na Jandira. Perguntei a Hércules qual era o seu envolvimento com o governo peruano. E ele disse: eu e o meu grupo estamos fazendo serviço em troca de favores. Eu, com mais 5 pessoas dos quais estão comigo, éramos traficantes. Estávamos sempre transportando drogas da fronteira peruana para o Brasil e vice-versa. Mas fomos pegos no Peru e entramos em conflito com a polícia peruana. Houve trocas de tiros e 3 do meu pessoal foram mortos. Eles tiveram reforços e conseguiram nos prender. E depois de longas investigações da Polícia Nacional do Peru, descobriu que eu e os meus homens já havia entrado em conflito com membros da Matilha, por dívidas de drogas. E nós éramos os únicos que já tinha visto o líder da Matilha, o Senhor Aquiles. Depois de alguns dias, a polícia nos levou para um lugar isolado. E lá encontramos o governador, o Félix Moreno, e outros de poder. Eles nos fizeram uma proposta de vir para o Brasil e matar todos os membros da Matilha, em troca de nossa liberdade. E quando realizássemos esse trabalho, ganharíamos novas identidades e novos nomes, e teríamos uma nova vida. E essa missão é super secreta. Apenas o governador e outras pessoas de poder que sabem da existência da mesma. E para a polícia peruana, estamos mortos. E é isso o que vai acontecer se não acabarmos com a Matilha, ou tentarmos fugir. A Matilha tem 5 meses para se preparar para esse ritual. Porém, eu e os meus homens só temos mais 7 dias de prazo para os matarem e mandar foto da cabeça de cada um deles para o nosso líder, que nos monitora através dessas tornozeleiras, para que não fujamos. Quando voltei para a fronteira, recuperei parte do dinheiro perdido após a prisão. E ainda tenho o suficiente para pagar vocês dois por mais um favorzinho. Topam? Perguntei que favor seria esse, e como eu saberia se poderia confiar neles, já que eram pessoas muito ruins. E ele disse: olha, Robert, você não me conhece, e seja lá quem eu for, eu te garanto que eu sou mais humano do que as criaturas que te atacaram. Eu até te levei para o hospital, e estou aqui perdendo horas do meu precioso tempo com vocês dois. A partir do momento que vocês dois enfrentaram sozinho 4 das criaturas e conseguiram atirar em uma delas, e o seu amigo conhece a bode expiatória deles, vocês já estão mais que envolvidos. Podem até se negarem a me ajudar, mas se essas criaturas conseguirem realizar o ritual da Superlua, eles vão migrarem para Minas Gerais e podem ter certeza que irão atrás de vocês, pois vocês atirou em um deles. E agora eles acham que vocês estão junto com nós. E a Matilha é um grupo bem unido. Quando mexe com um, se mexe com todos. Irão até o inferno atrás de vocês dois. Ou seja, vocês já estão envolvidos nisso. Ou me ajudam a acabar com eles, ou eles acabam com vocês. Eu já estava tremendo de tanto medo. E falei: Jesus, Maria e José, olha com que eu vim me meter. Com uma Matilha de lobisomem procurada internacionalmente e com traficantes criminosos. E o Hércules disse: esse será o último favor, e dessa vez pagarei a vocês dois 10 mil reais. Essa Matilha sabe da existência minha e dos meus homens aos seus encalços, e agora suspeita que vocês dois trabalham diretamente para mim. Bom, primeiramente
quero que vocês dois finjam não saber que a Jandira é um deles. Deixem ela pensar que vocês não sabem de nada. Pois assim, saberemos onde e quando eles irão agir. E depois, eu vou querer que vocês façam e simulem o mesmo trajeto da última viagem. Quero que eles pensem que vocês continuam trabalhando e trazendo carga para mim. E eu quero que a Jandira, de alguma forma, fique sabendo. Pois assim, eles armarão emboscada para vocês dois, durante o trajeto. Eu disse a ele que poderia esquecer, pois jamais colocaria a minha vida em risco dessa forma. E ele disse: calma, calma. Toda a mercadoria que vocês trouxeram para mim é altamente explosiva. Um de nossos informantes me disse que eles costumam residir na mata. Eu tenho todas as coordenadas do lugar. E assim que vocês estiverem na estrada, eles irão atrás de vocês. E nesse tempo, eu e o meu pessoal colocaremos explosivos na toca deles. E dessa vez, eles vão imobilizar o caminhão de vocês, como fizeram da última vez. Mas assim que vocês pararem o caminhão, parte dos meus homens sairão de dentro do baú do caminhão, com metralhadoras, acabando com essas criaturas. Muitos deles com certeza irão fugir, e assim que chegarem em seus esconderijos, serão surpreendidos pelas bombas tóxicas de nitrato de prata. E isso servirá para os deixarem tontos e fracos. E é aí que os surpreendemos e os matamos. Trabalho fácil para vocês receberem 10 mil reais e ainda saírem como heróis. Bom, eu simplesmente topei. Aquele homem tinha uma lábia muito convincente. Parecia Jesus falando. Até o Jubileu topou. Estava com medo, mas uma coisa que o Hércules disse me tranquilizou bastante. É que aquelas criaturas eram muito fortes e ágil. Porém, não eram nada inteligentes. E já ele era bastante estrategista. Jubileu continuou a conversar com a Jandira, pois precisávamos dela. E por volta das 6 da noite, saímos com o caminhão. E no baú do caminhão estava Jacinto, Jucimeire e outro rapaz, que se chamava João Alves. Tínhamos que passar pelo mesmo percurso, para sermos emboscados novamente pelas criaturas. Mas dessa vez, eram eles que seriam emboscados. Antes de sair, a dona da hospedaria disse que não queria esse tipo de movimento em seu estabelecimento. E disse também que essa seria a nossa última noite ali. Eu disse que tudo bem, que amanhã pela manhã eu desocuparia o quarto e pagaria a ela os dias que fiquei ali. Ela não disse nada, virou as costas e entrou para dentro do estabelecimento. Quando ela caminhava em direção ao estabelecimento, o celular que estava dentro da roupa dela começa a tocar. Fiquei espantado, pois era o mesmo toque que eu coloquei no meu celular que havia perdido. Não sei se ela trocou o chip ou se estava o meu chip, mas a música que eu havia colocado estava na memória do aparelho. Fiquei observando se ela atenderia o telefone, mas assim que começou a tocar, ela apressou o passo e entrou para dentro da hospedaria. Isso me deu certeza que foi ela. Aquela mulher roubou meu telefone. Mas eu estava de saída e não poderia resolver isso agora. Entrei no caminhão e partimos. Do celular de Jubileu, eu liguei para Hércules e disse a ele que a dona da hospedaria estava envolvida e que ela deveria ser mais uma informante da Matilha. Hércules me disse que daria um jeito nisso e que era para nós continuar com o nosso plano. Eu e Jubileu fizemos uma oração durante a nossa ida, para que tudo desse certo. Recarregamos os nossos revólveres e deixamos no porta-luvas do caminhão. O plano era simples. Era esperar a Jandira ligar para Jubileu e ele passar as informações por onde estávamos indo, para que assim ela armasse uma emboscada.
Já estávamos agoniados, quando de repente Jandira liga. E dessa vez, ela pergunta se Jubileu não poderia passar no sítio dos seus patrões, que fica a 10 km do Seringal Santa Helena. Ela disse que costuma fazer serviços de diarista ali, e havia esquecido seus documentos pessoais lá. E ela precisava deles, para uma entrevista de emprego na segunda-feira em uma loja ali, de Ipixuna. Jandira até nos ofereceu R$500 em dinheiro para fazermos esse favor a ela. E disse também que já havia avisado a sua patroa. E assim que chegássemos com o caminhão, eles saberiam do que se trata. Tava na cara que era uma emboscada, pois pelo que me lembro, ela também disse que trabalhava na casa noturna, que a encontramos outro dia. Mas como cair nessa armadilha fazia parte do plano, logo topamos. Jandira passou as coordenadas. A desgraçada roubou meu telefone para tentar obter informações sobre mim. E naquele dia que conversávamos com o pessoal do Hércules em frente à hospedaria, com certeza ela deveria estar escondida, ouvindo toda a conversa. E quando ela disse que aquela seria a nossa última noite ali no estabelecimento, ela não quis dizer para irmos embora no dia seguinte. Ela quis dizer que morreríamos naquela noite. Um ódio, junto com a adrenalina, me subiu a cabeça. Agora eu estava disposto a acabar com essas criaturas. E depois meteria uma bala na cabeça da velha. Chegamos à meia-noite em ponto, no local onde supostamente Hércules teria ido. Eu e Jubileu estávamos carregando os nossos revólveres, enquanto Jucimeire, Jacinto e o João estavam com metralhadoras, e também carregavam bombas de fumaça e nitrato de prata para deixar as criaturas lentas e cegas. Entramos na mata e procuramos Hércules e o seu pessoal por toda a parte. Encontramos uma trilha de mato quebrado recentemente e seguimos por ela. Depois de andar uns 3 km mata adentro, encontramos pessoas dilaceradas, cápsulas de bala e armas pelo chão. Tudo aquilo indicava que aqueles restos mortais pertenciam a Hércules e ao seu pessoal. Eu não podia acreditar que caímos em outra armadilha. O caminhão era a nossa única salvação, mas estávamos a 3 km dele. Então, empunhamos firme as armas e fomos voltando devagar. De repente, uma voz de cima da árvore nos chama. Era Hércules. Ele desceu imediatamente e, apavorado, pediu para irmos embora dali. Ele disse que não dava tempo de explicar nada, e o melhor a se fazer era sair dali o mais depressa possível. Começamos a andar bem atentos, e logo começamos a ouvir uivos ao longe. Então, o medo tomou conta de todos nós, e começamos a correr. E foi neste momento que algo em super velocidade passou correndo e arremessou o João para longe. Aquilo o arremessou longe, e em seguida foi para cima dele, o dilacerando. Jucimeire pegou uma das bombas de ácido nítrico com nitrato de prata e atirou em direção à criatura. Essa bomba era bem explosiva e muito fumegante em contato com o ar. Os seus vapores são extremamente tóxicos e corrosivos. A substância tóxica se misturou com o nitrato de pólvora e queimou a criatura viva, que deu um gemido de dor e tentou correr. Mas foi fuzilado pelo Hércules e pela Jucimeire, que estavam com metralhadoras. Em questão de segundos, aquela criatura que devorava o corpo do João estava morta. Porém, não era mais aquele demônio, e sim o corpo de uma mulher, com aparência indígena. Continuamos a correr em direção ao caminhão, e ao mesmo tempo ouvimos mais daquelas criaturas nos perseguirem pela mata.
começamos a atirar as bombas em direção dos barulhos. E de repente, por causa da fumaça tóxica, uma das criaturas sai do mato cambaleando. Então, começamos a atirar nessa criatura, até a mesma cair. Demos tiro suficiente para matar aquela coisa. Jusimeire se aproximou daquela criatura, para atirar na cabeça, e assim economizarmos balas. E foi aí que a criatura se levantou, e começou a atacá-la. Não atiramos com medo de acertá-la. Mas assim que a criatura deu uma brecha, mandamos bala, até que aquilo caiu novamente. E diante os nossos olhos, a criatura se transformou em um homem. Os ferimentos que a criatura fez a Jusimeire foram muito graves, e ela acabou morrendo. Jacinto e Hércules reconheceu aquele homem, e disse que ele era o Aquiles, o líder do bando. Continuamos a correr desesperados, em direção ao caminhão. E depois de 15 minutos correndo, avistamos o caminhão a uns 80 metros. E corremos o mais rápido que pudemos em sua direção. E foi aí que do mato saiu mais três daquelas criaturas. E infelizmente pegou o Jacinto. Dessa vez não pudemos fazer nada. Apenas continuamos a correr, em direção ao caminhão. Logo, nós três, eu, Hércules e Jubileu, entramos com tudo dentro do caminhão. O ligamos, e assim que demos a partida, duas daquelas criaturas começou a bater com tudo no caminhão. Arrancamos com tudo o caminhão, e uma das criaturas entrou na frente, tentando parar o caminhão. Aceleramos e passamos por cima, esmagando aquela coisa. Jubileu olhou pela janela e viu uma grande poça de sangue da criatura que atropelamos, enquanto as outras duas estavam lá, paradas, observando o caminhão. Jubileu colocou o revólver para fora da janela e começou a atirar. Em uma velocidade incrível, as duas criaturas desapareceram. Dali mesmo da estrada, já peguei o caminho para Manaus, e não quis nem saber de passar em Pixuna, para buscar os meus pertences que ficaram na hospedaria. Foram 2 dias de viagem e travessias de balsa até Manaus. E durante a viagem, o Hércules, que estava conosco, já estava bem mais calmo, e nos contou tudo o que aconteceu. Ele disse que quando ele e o seu grupo entraram na floresta, tudo estava calmo e tranquilo. Não havia nem sinal das criaturas. Mas assim que eles abriram as mochilas para pegar os explosivos, as criaturas começaram a sair do mato. Ele contou e disse que era 8 lobisomens, contra apenas 5 homens, incluindo ele. Todos ali começaram a atirar. Mas era preciso, no mínimo, uns 20 tiros para derrubar cada um daqueles demônios. Foi um grande tiroteio e bombardeio. Eles conseguiram derrubar e matar 3 das criaturas. E foi aí que o Hércules percebeu que só havia ele e mais outro homem atirando. Daí, ele jogou a última bomba de ácido cítrico em direção às criaturas. E saiu dali correndo e subiu em uma árvore. E lá de cima, ele presenciou seu amigo sendo devorado vivo. E depois que todos haviam morrido, as 5 criaturas restantes começaram a cheirar o ar e olhar em sua direção na árvore. E ele jura que ouviu um daqueles demônios dar uma risada sinistra e demoníaca. Provavelmente, aquele lobisomem deveria ser o líder, o Aquiles. Hércules começou a querer desmaiar e quase caiu da árvore. Mas aí, rapidamente ele tirou a camisa e amarrou na sua cintura e na árvore, para caso ele desmaiasse e não caísse. Ele disse que as criaturas o ignorou, mesmo podendo pegá-lo facilmente, e em seguida entraram para o mato. Ele sabia que se tratava de alguma armadilha,
só estavam esperando ele descer para o emboscar. Bem, ele ficou ali, por umas 4 horas em cima da árvore, até nós aparecer. E ele só desceu quando teve certeza que éramos nós. Bom, se só haviam 8 criaturas, e eles mataram 3, e nós matamos mais 3 com o líder da Alcateia, então só ficaram 2. Provavelmente, não houve continuidade do plano de ritual da Superlua. E essas coisas todas. No final das contas, Hércules conseguiu concluir a sua missão. Eu não gostava dele pelo tipo de pessoa que ele foi. Mas no final, até ficamos amigos. Meu relato parece um filme de terror. Mas no final de tudo, eu me senti um herói. Como se tivesse acabado de salvar o mundo. Bom, quando chegamos a Manaus, ainda tivemos que ficar lá por mais 3 dias. Nos despedimos de Hércules, e essa foi a última vez que o vi. Bom, ele disse que iria arrumar um jeito de tirar a tornozeleira e desaparecer no mundo. E se ele tivesse sorte, a polícia peruana continuaria acreditando que ele estava morto, junto com seu grupo. Pois o governador não estaria disposto a colocar mais pessoas atrás da Matilha, já que a mesma não mais existe. Nesses 3 dias que ficamos em Manaus, Jubileu conheceu uma moça de programa e se apaixonou por ela. Quando voltamos a Minas Gerais, ele continuou tendo contato com essa moça. E 2 anos depois, ele se mudou para Manaus, para viver com ela até os dias de hoje. No dia 19 de março de 2011, eu presenciei a Superlua, aqui mesmo de Uberaba, Minas Gerais. E pensei, será que existe outros grupos dessa criatura fazendo este ritual? Bom, isso eu nunca vou saber. Alguns anos se passaram e no final de 2015, eu fui lá em Manaus, visitar Jubileu Cabeça de Vento. Eu não sabia onde ele morava não, mas não foi difícil achar. Pois quem é que não conhece o Jubileu? Boa noite. Onde é que é a casa do Jubileu? Jubileu? É. Não sei não, você não informar não, senhor. Vou lá mais eu mostrar onde é a casa do Jubileu? Não sei onde é não, eu. Não vai não, mas eu. Não, não sei onde é não, sério. Mora lá. Se eu soubesse aí, irmão, senhor, sério, você estaria. Bora, cuida. Não, se eu soubesse aí, senhor, não sei não onde é a casa do Jubileu não, senhor. Bora. Aquele homem que eu acho que ele sabe. Bora, mas eu mostro lá. Vou lá naquele homem lá. Não, não vai não. Não vai no canto, não. Vou lá, não. Senhor. Hã? Senhor, deixa eu ir. Senhor, deixa eu passar, por favor. Você vai me bater, não, né? Não, vou não. Pera aí, vou não. Eu não sei onde é, não, eu, senhor. Eu vou te levar lá, ó, tá? Não, não sei onde é, não, eu... Olá, Elite Oculta. Boa noite. O que vou lhes contar é um relato que aconteceu comigo e os meus amigos durante uma época de quaresma, no ano de 2017. Como eu já disse, o ano era 2017. Um ano conturbado, cheio de coisas muito tensas. Entre elas, me veio a perca de um amigo para a depressão. Ele se suicidou em meados de janeiro. Logo no começo do ano, e isso me desmotivou a seguir na escola. Isso também me deixou depressivo e muito triste. Mas depois de muita insistência dos psicólogos e parentes, eu comecei a frequentar a escola novamente. E foi quando eu conheci os que seriam até hoje os meus melhores amigos. Me lembro como hoje, de chegar ao portão da escola pela manhã. Aqui na cidade onde moro, os alunos ficam no portão e nas proximidades da escola, esperando o sinal tocar para entrarem. É bem comum encontrar todo mundo no portão da entrada da escola. E neste dia não foi diferente. E isso me deixou muito tímido, e por um instante eu pensei em voltar para casa. Mas já era tarde,
pois todos pareciam me olhar com olhares que pareciam me julgar. As faixas que cobriam os meus cortes nos pulsos mais chamava a atenção do que disfarçava. E passando por todos ali, eu podia ouvir sussurros como: "Olha lá, os pulsos dele." Ou coisas como: "Lá vem o Sad Boy, ele vai se matar na escola, ou matar todo mundo." Esses comentários me destruíam pouco a pouco, mas como eu disse para minha mãe que tentaria, assim eu fiz. Fui para um canto debaixo de uma árvore na frente do portão principal, onde não havia ninguém. E ainda, debaixo dessa árvore, eu vi virando a esquina um grupo de alunos que andavam junto. Havia um garoto alto com a camisa preta de rock. Ele era branco, alto, meio magro, de cabelos pretos e lisos. Estava acompanhado de duas garotas, uma baixinha de cabelos azuis e a outra magra, de cabelos negros e ondulados. Parecia que eles vinham em minha direção. Eu procurei não os encarar, a fim de evitar contato. Afinal, eles pareciam ser os mais populares da escola, mas eu logo vi que era o contrário. Pois assim que chegaram na árvore, eles colocaram as suas mochilas no chão e se acomodaram. Pareciam não fazer questão da minha presença, nem para bem e nem para mal. Para eles, eu não era relevante, e nem mesmo o meu estado. E naquele dia, eu me senti normal. Pois desde o incidente com o Rubens, o meu melhor amigo, eu não me sentia bem. Bem, os dias se passaram e eu não falava com quase ninguém. Passava a maior parte das aulas calado em minha cadeira no fundo da sala. Eu, como era um entusiasta de ocultismo, eu ficava a maior parte do tempo lendo livros e desenhando símbolos em meu caderno. E esta rotina de solidão se arrastou por mais ou menos um mês. Até que um certo dia, todos se arrumavam para trocar de professores. O garoto branco mais alto do grupo que mencionei colocou a sua cadeira do lado da minha. E ao me ver desenhar um símbolo na cadeira, ele ficou muito eufórico e me pediu para deixá-lo examinar aquele símbolo. Eu me reinclinei para trás, de maneira que ele pudesse ver o desenho com mais clareza. Ele riu, muito eufórico, e começou a me dizer que ele gostava muito dessas coisas esotéricas, e que certa vez ele ouviu em sua casa algo correr pela casa. Bem, eu também já havia presenciado alguma dessas coisas, que posso lhe contar em outros relatos. Enfim, naquela manhã, fomos expulsos da sala de aula, por passar a maior parte do tempo conversando alto e atrapalhar os alunos. Eu e este garoto nos sentamos no pátio, perto da diretoria. Ele parecia não se importar com o perigo iminente da diretora, que poderia sair a qualquer momento e acabar nos suspendendo das aulas. Ele não ligava. A cada minuto, ele falava mais e mais das experiências dele e de como ele e os amigos eram fascinados por tudo isso. Ele dizia: "Cara, espera só até a Maria Luísa sair da sala junto com a Tati." Eu ficava quieto, falava pouco e sempre na minha. Assim que terminou a aula, o resto do grupo se juntou a nós. E logo, o rapaz começou a contar sobre as coisas que ele me viu desenhar e da nossa conversa sobre esoterismo, coisas pagãs e sobrenaturais. A garota mais baixinha me olhava com um sorriso meigo e meio tímido e abraçava o garoto mais alto e deixando claro que eles tinham algo como um namoro. E logo, todos ali do grupo começaram a se apresentar. A garota mais alta do grupo se chamava Maria Luísa. O menino mais alto, com cara de psicopata, era o Railton. E a mais baixinha era a Thaísa. E o garoto maluco, com unhas pretas, era o Nathan. E me convidaram para ser seus amigos. Eu disse que seria um prazer.
e fui logo avisando que não sou do tipo sociável, e que às vezes eu desapareço por uns tempos. Isso foi o suficiente para todos ali caírem na gargalhada. E eu logo percebi que aquele grupo também era um bando de gente louca, buscando um lugar ao sol. Enfim, após esse dia, todos nós andávamos junto, e finalmente éramos um grupo. E como nós mesmos dizíamos, éramos os desajustados, os fora da lei, aqueles que ninguém gostava, mas que eram invejados por todos. Sozinhos, éramos uma merda. Mas como grupo, éramos inigualáveis, em união. A diversão era a nossa maior especialidade. E o melhor de tudo, ninguém se importava com os meus problemas. Um certo dia, no aniversário de um amigo deles, que viria a ser o meu amigo também, as coisas tomaram um rumo diferente, que mudaria nossas vidas. Aquele dia era 8 de abril de 2017. Eles chegaram em minha casa e a minha mãe muito alegre os recebeu. Desde a morte do meu melhor amigo, essa era a primeira vez que eu recebi alguém em casa. A minha mãe estava feliz. Ela mandou que os garotos entrassem e ensinou o caminho até meu quarto. Não que a minha casa fosse grande a ponto de precisar de instruções, mas porque eles não sabiam mesmo. Todos ali me abraçaram e disseram que agora eu fazia parte do grupo. A Maria Luísa me colocou em pé, em frente ao espelho. Ela apanhou uma camiseta preta e me deu para vestir. E logo começou a dizer: "Olha no espelho, o que você vê?" Eu disse que vi alguém feio, triste e que não merecia esse esforço todo. E ela, quase que me cortando, continuou a dizer: "Engraçado, eu vejo algo diferente disso. Vejo um garoto de lindos cabelos ruivos e olhos verdes, com uma pele linda e um bração forte. Um garoto inteligente e divertido, que guarda em si a culpa por algo que não é sua culpa. É isso que eu vejo." Eu fiquei atônito. Apanhei as chaves da casa e saí com os meus amigos. As palavras de coragem e conforto dela parecia que fazia sentido. Enfim, nós fomos para a festa, que era mais um desses frevos com pessoas específicas. E logo chegamos naquela enorme casa que ficava meio afastada da cidade. Ao chegarmos na casa, fomos recebidos por um rapaz alto, de olhos claros e pele branca, quase pálido. Enfim, seria uma das festas mais legais da minha vida. A festa se seguia com muita música e bebida. E aquela noite seria a primeira vez que eu bebi na vida. Eu tinha 17 anos e nunca havia bebido. Lembro-me que por volta de 4 da manhã, eu estava na varanda da casa sozinho. As minhas pernas pareciam não me obedecer. A cabeça estava pesada e eu parecia falar o que viesse à minha mente. Mas eu sabia que tudo aquilo era proveniente do álcool em meu sangue. Mas isso não me impedia de achar tudo aquilo maravilhoso. E foi quando, olhando para o portão, descendo a rua principal do condomínio, eu pude ver o que se parecia como a silhueta de um cão enorme. Aquilo, sobre quatro patas, parecia ter pelo menos 1,5 metros de altura. Eu sei que vai parecer fantasioso e meio viagem da minha cabeça. Mas eu posso jurar para vocês que está ouvindo este relato que isso não era coisa da minha cabeça. Pois quando desci da varanda e caminhei cerca de 5 passos em direção ao portão, eu vi essa criatura se pôr sobre duas patas. Aquilo estava a cerca de uns 50 a 60 metros de mim. Aquela coisa era muito magra e de pelos acinzentados. E a sua pelagem era bem fina e rala, mas cobria todo o seu corpo. Eu estava aterrorizado e mesmo eu, sendo um cara que gostava muito de coisas sobrenaturais, eu não podia crer no que eu estava vendo.
olhei um pouco mais para o lado e vi o segurança da guarita abaixado próximo à mesa. E poucos segundos depois, quando a criatura parecia vir em minha direção, as sirenes da polícia soaram. E quando eu corri para casa para avisar o que tinha visto, já me encontrei com o pessoal saindo da casa e correndo cada um para um lado. Como todos eram menores de idade, inclusive eu, não poderíamos ser vistos na casa onde estava havendo a festa. E antes que eu pudesse avisar o grupo sobre o que eu havia visto, senti alguém me puxar pelo braço. E quando me virei, era Railton. Ele me puxava para uma viela ali próximo. Tivemos que correr dali para não sermos presos, pois havia muita bebida alcoólica na festa, e a polícia estava ali justamente por causa disso. Assim que paramos de correr, eu disse a todos ali que a gente deveria ir embora, pois eu havia visto um lobisomem, e que a criatura ainda poderia estar por aqui. Eu nem sequer pude terminar de falar, e o Nathan já vinha em minha direção com um copo de água, que dizia ser para mim. Ele dizia que eu não estava bem, e que havia bebido demais, e que estava delirando. E aquilo que eu vi poderia ser o efeito do porre com os remédios que eu provavelmente tomava. Mas enfim, eu tomei a água, achando que ele poderia estar certo. Mas essa não foi uma boa ideia. Como eu não havia me alimentado bem, e de fato eu não era acostumado a beber, assim que a água bateu em meu estômago, eu senti algo estranho. Uma sensação gelada, como um calafrio, só que de dentro para fora, e algo se revirava em minha barriga. E enquanto estávamos voltando para casa, passamos por dentro de um cemitério. E foi aí que eu comecei a passar mal. E me apoiando em uma das catacumbas, eu comecei a vomitar muito. Coloquei para fora toda a bebida e a comida que havia em meu estômago. E logo após vomitar muito, eu senti as minhas pernas perderem a força. E aos poucos, eu senti o meu corpo cair nas mãos de alguém que eu não faço ideia de quem seria. Eu me lembro de abrir os olhos algumas vezes, e que alguém estava me arrastando pela cidade. Mas eu não tinha forças para levantar a cabeça. O último lapso de lucidez que tive foi na porta de casa, quando os meus amigos batiam na porta para que a minha mãe abrisse. No dia seguinte, eu acordei com uma forte dor de cabeça. O quarto fedia vômito. Eu estava acabado, ali deitado no chão, somente de cueca. Eu me sentia psicologicamente bem, apesar daquela forte ressaca. Eu acordei cedo, tomei banho, vesti o uniforme e fui para a aula. Antes que eu pudesse sair de casa, a minha mãe logo veio e brigou comigo. Ela disse que não iria admitir eu bebendo nessa idade, e que aquele ocorrido de ontem não se repetisse. O dia estava cinza, com uma ventania fria que previa chuvas. Vi passar por mim duas viaturas do IML, acompanhadas de duas viaturas da polícia e uma viatura da polícia ambiental. Eu nunca, nem sequer, havia visto uma viatura da polícia ambiental. Eu me lembro que quando cheguei na escola, eu vi que os meninos estavam debaixo da árvore e pareciam estar felizes ao me ver. Assim que me viram, eles começaram a rir e disseram que eu era muito engraçado com essas histórias de lobisomem. Eu logo olhei para eles, fazendo uma cara meio estranha, e os questionei sobre. E logo então, eles me contaram sobre a noite passada. A manhã começou com uma coisa bem estranha. Quando entramos na escola, um oficial da polícia ambiental estava no pátio, junto com a nossa diretora. E após cantarmos o hino nacional, ele começou a dizer: "Bom dia, pessoal. Eu sou o Tenente Alberto, da 46ª Delegacia da Polícia Ambiental. Não vou demorar muito. Na noite passada, houve um ataque de animal selvagem
próximo à cidade de vocês. O ataque foi na floresta que fica próxima ao condomínio Vale Verde, nos limites da cidade. Nós, da Polícia Ambiental, suspeitamos de um animal muito grande e pedimos que vocês fiquem longe das ruas durante a noite, pois não conseguimos rastrear o animal. Sabemos que houve uma festa nesse condomínio e que algumas pessoas dessa escola estavam nessa festa. E pelo que sabemos, o animal é grande, perigoso e muito rápido. Evitem ruas desertas e evitem trafegar durante a noite desacompanhados dos pais e amigos. E até lá, a Polícia Ambiental, em conjunto com a Polícia Militar, vão fazer rondas e toques de recolher para a sua segurança. Todos os menores de idade devem estar em suas devidas casas, ou reunidos em casas de amigos e familiares, até às 21 horas. E é só isso. O sinal tocou, e todos nós fomos para nossas salas. No instante que me sentei, eu fui rodeado pelos meus amigos que me questionavam se este lobisomem era real. Eu disse que não tinha como eu saber, e que eu procuraria em algum dos meus livros de estudo. Mas eu fiquei encucado com a preocupação deles, pois poucos momentos antes, eles estavam rindo da minha cara, e agora estavam preocupados. Então, logo perguntei a eles o porquê de tanta preocupação. E o Railton foi logo se adiantando. Mano, perto daquele condomínio onde fomos, tem uma pequena roça, com uma cabana, onde mora um senhor de idade. As pessoas dizem que ele se amarra com correntes de prata e que ele havia vendido a sua alma ao diabo para conseguir uma coisa em troca. E assim ele foi transformado em um lobisomem para espalhar o medo e o terror na cidade. Recentemente, uns nóia da cidade roubaram as correntes da casa dele. Assim que ele soube disso, ele até tentou se controlar, mas não conseguiu. E dizem que quando ele se soltou à noite, ele se transformou naquela fera. Matou e comeu um monte de criação ao redor da roça dele. E no dia seguinte, acharam ele todo sujo e pelado na beira de um rio. Ele estava perto de uma carcaça de ovelha que estava toda dilacerada. Há rumores que aquela coisa já tentou pegar o segurança da guarita daquele mesmo condomínio que estávamos ontem à noite. Eu estava atormentado por essas histórias, mas não poderia me deixar levar. Falei para os meninos que poderíamos tirar a prova, nós mesmo. E de acordo com o que descobríssemos, nós poderíamos saber o que fazer. A primeiro momento, eles riram de minha cara e disseram que se eu queria tanto fazer essa loucura, que eu fosse sozinho perguntar ao senhor se ele era o lobisomem, e que eles me apoiariam, mas não iriam comigo. Porém, com muita insistência da minha parte, eles logo cederam e me pediram para explicar o plano. Assim que deu o recreio, fomos para um canto atrás da escola, onde tinha uma pequena cobertura. E ali poderíamos conversar sem nenhuma interrupção. E assim que chegamos lá, eu comecei a explicar. Bem, galera, o plano é o seguinte, nós vamos para aquela mata na frente da estrada no condomínio. Como vocês disseram, se ele mora mesmo ali perto, provavelmente vamos poder ver a casa dele de cima daquelas árvores que tem ali na frente. Vamos cada um para uma das árvores altas e assim podemos ver ele. Vamos usar os nossos celulares para nos comunicarmos e até mesmo gravar alguma coisa. Mas nada de lanterna no celular, ok? Mas para isso, só vão poder ir nós, os meninos. O que vocês acham? Os garotos concordaram, e as meninas também. Então, fizemos um grupo no Discord para podermos conversar. Não só nós, os garotos que iriam ali, mas também as meninas que estavam em casa. Assim, se algo acontecesse, elas poderiam saber onde estávamos e ligar para a polícia. Assim ficaríamos mais seguros. A aula acabou e eu fui direto para casa. Coloquei o celular para carregar e conectei ao Discord para podermos conversar.
E assim eu fazia. Enquanto limpava o meu quarto, eu conversava com o pessoal. Gente, vamos fazer assim. Cada um de nós deve levar uma faca ou canivete para, se caso acontecer algo, a gente pode se defender. O Railton logo disse: pode deixar, que eu vou levar uma coisa para nos proteger. A Maria Luísa me fez uma pergunta importante, a qual eu não sabia direito como responder. E ela perguntou: sim, pessoal, mas e se ele for mesmo um lobisomem? Como se mata essa coisa? E mesmo que a gente saiba como matar, quem vai fazer? Porque nós somos adolescentes, não vamos pirar, né, gente? Sei que isso é muito legal e divertido, mas não somos os caçadores de fantasma. Isso não faz sentido nenhum. Railton deu um suspiro. E após o nosso silêncio, a Thaísa disse que poderíamos dizer para todo mundo. E assim, alguém iria querer provar a nossa teoria. E mesmo que ninguém acreditasse, só pelo fato do velho saber que conhecíamos o segredo dele, ele poderia ir embora da cidade. E o Nathan logo disse: ou ele iria embora, ou ele iria perseguir cada um de nós até nos matar. Eu lembrei que eu tinha um livro de criaturas sombrias, e nesse livro ensinava a matar essas coisas, ou pelo menos bani-las. Nesse livro mostrava como matar essa coisa com um punhal consagrado, e ensinava todo o rito de consagração da arma. E assim eu fiz, ensinei os meus amigos como consagrar o seu punhal. Fizemos um rito cristão, por ser mais simples e fácil, e chamar menos atenção. E assim teríamos as nossas armas bentas consagradas e poderíamos nos defender com uma probabilidade maior de funcionar. Enfim, ao cair da tarde, por volta das 5 horas, eu me encontrei com os meninos na praça do centro da cidade. Fomos caminhando até as árvores, colocamos os fones de ouvido e nos conectamos no Discord. E ficamos ali, em cima das árvores, observando o velho senhor. E aquele senhor toda hora saía para fora da sua cabana e parecia procurar por algo. Em algumas vezes, ele se trancava em casa, parecendo estar com medo de alguma coisa, ou atormentado, sei lá. Acredito que ele tinha medo da polícia o investigar por provavelmente ser a criatura que matou as duas crianças na noite passada. Enfim, ficamos ali por horas. E por volta de 9 da noite, tivemos um dos primeiros sinais de que algo estranho estava para acontecer. E por volta de 10 da noite, algo bizarro aconteceu. Railton me chamou no Discord, dizendo que um homem que não era o velho e que não dava para ver direito, estava debaixo da árvore dele. E o perguntou se ele não desceria da árvore. Ele mal terminou de falar e eu ouvi alguém me chamar pelo nome debaixo da minha árvore. Ei, você não vai descer da árvore não? Era uma voz rouca e muito grave, com um tom de cansaço. Eu logo respondi: não vou descer não, mas quem é você? Olhei para baixo, mas eu não via nada. Eu via apenas uma silhueta de um homem, mas não conseguia distinguir o seu rosto ou roupas. E logo aquele homem respondeu: se você não descer, eu subo. Ele nem terminou de falar e o Nathan me chamou no Discord, relatando exatamente a mesma experiência. E logo então eu percebi que era algo sobrenatural. Orientei ninguém a descer, e cada um ficou na árvore que estava, observando a casa do velho. Ao passo em que a noite se estendia, as meninas diziam que algumas pessoas haviam colocado no WhatsApp que um animal havia corrido atrás de algumas pessoas da cidade. E isso me fez pensar que talvez não seria o velho que se transformava no lobisomem.
e isso nos fez descer das árvores. Porém, este foi o nosso maior erro. Quando descemos das árvores, nos reunimos na estrada que levava de volta para a cidade. Em seguida, começamos a ouvir um assobio alto e muito forte. Aquele assobio nos fez virar em sua direção e ao mesmo tempo sacar os canivetes. E foi quando eu percebi que Railton não estava com canivete, e sim com um revólver calibre 38. Ele apontava o revólver para o canto do muro de entrada do condomínio, onde podíamos ver uma figura humanoide, de cabelos longos e escuros, roupas escuras e que no lugar dos olhos tinham dois buracos. Aquilo estava quieto, rindo, e antes que Railton desse o primeiro tiro, eu ouvi um grunhido estridente, vindo da direção da casa do velho. Ao me virar, eu vi que na varanda do velho estava o lobisomem. E a criatura segurava em uma das suas mãos, com garras imensas, uma pequena ovelha, que ainda se debatia buscando ser salva. A criatura, com apenas uma mordida, arrancou a cabeça da ovelha. Aquilo parecia estar se vangloriando para nós. Aquele espectro que vimos mais cedo encostado no muro desapareceu diante de nossos olhos. E foi aí que as coisas ficaram ainda pior, pois aquela fera vinha correndo em nossa direção. Começamos a gritar para as meninas chamarem a polícia, para que elas dissessem que estávamos sob o ataque de uma onça e que precisávamos da polícia e nossa ajuda. Elas ligaram e aí foi aquela correria toda. Railton disparava contra a criatura, de maneira que chegou a acertar 3 dos 6 tiros da arma. A criatura grunhia e uivava de raiva. Mas com aqueles 3 tiros, a coisa ficou mais lenta, mas mesmo assim implacável. A criatura, em uma investida contra Railton, o atirou em uma moita, de maneira que ele bateu a cabeça e ficou desacordado. Agora, era somente eu e a criatura. Comecei a correr em direção ao portão do condomínio, para pedir ajuda. Mas poucos metros à frente, eu senti um forte impacto em minhas costas. E logo senti quando as garras da criatura entraram em minhas costelas. A dor me fez gritar. Eu senti que o impacto quebrou as minhas costelas. O ar me faltou e o sangue subiu pela minha garganta. Ao passo que eu sentia, a minha vida se esvaía aos poucos. Porém, eu não iria antes de tentar o meu último recurso. Com as últimas forças que tinha em meu corpo, eu cravei o meu punhal nas costelas da criatura e o empurrei fundo. Logo senti o sangue quente da criatura correr pelo meu braço. Os meus olhos entreabertos, vi a criatura se erguer em duas patas. Os meus olhos entreabertos viam a criatura se erguer em duas patas, num misto de fúria e dor. A criatura se debatia, grunhia e uivava. E foi quando eu ouvi mais 4 disparos. E em seguida, a criatura correu para a mata, uivando e grunhindo alto. Aqueles tiros foram disparados pelo segurança do condomínio, e logo ele veio ao meu encontro. Ele me socorreu, e em seguida eu ouvi as sirenes da polícia ali próximo. E depois disso, apaguei. Acordei no dia seguinte no hospital com os meus amigos, a minha mãe e mais 2 policiais a me observar. Após prestar depoimento do ataque de uma onça naquela noite, eu descobri que aquele velho senhor foi encontrado numa mata ali perto no dia seguinte, com um punhal encravado em suas costelas e várias perfurações por conta de tiros de 2 armas diferentes, ambas de origem desconhecida.
Depois desse dia, ninguém nunca mais ouviu falar sobre lobisomens na minha cidade. Eu e os meus amigos não contamos nada disso pra ninguém. Ao passar dos dias, eu deixei esse negócio de esoterismo de lado. Pois às vezes, parece que atraímos as coisas para nós, sem mesmo saber do perigo que corremos. Boa noite.